Esse aqui é um mapa mental para poder ajudar no estudo de vocês. E esse aqui é sobre a ausculta cardíaca. A gente vai ver os principais pontos e poder ser feita a ausculta cardíaca. O objetivo principal da ausculta cardíaca é detectar a existência da normalidade de funcionamento do coração relacionadas a modificações da fonese, do ritmo e da frequência cardíaca, em uma condição fisiológica mais estável e com baixo gasto energético. Para se efetuar a ausculta cardíaca, são necessários alguns pontos e condições para que ela ocorra de forma eficaz. É necessário um ambiente silencioso, conhecer os pontos, paciente em silêncio e com o tórax desnudo. Os principais pontos são do ramo aórtico, fica no segundo espaço intercostal direito, o pulmonar, que fica no segundo espaço intercostal esquerdo, o tricúspide, que fica no quinto espaço intercostal esquerdo, próximo ao externo, e o mitral, que fica no quinto espaço intercostal esquerdo. Posicionamento do paciente. Quando vai ser auscultado o aórtico, pulmonar e tricúspide, o paciente deve estar sentado, com as mãos apoiadas sobre os joelhos, estando o tronco com uma leve inclinação. Quando for o foco mitral, o paciente deve estar em decúbito lateral esquerdo, com o membro superior esquerdo apoiado à cabeça. O ritmo. Ele deve ter manutenção de uma condição estável no comportamento do ciclo cardíaco. Os principais componentes do ciclo são, que na verdade são as conduções nervosas do ciclo, que ele passa pelo nódo sinoatrial, que é o marca-passo cardíaco, que é onde começa o impulso nervoso do coração, o nó sino, o átrio ventricular, feixe His e o de Purkinje. Fonese, partindo para a fonese agora, que são os sons do coração, o volume do som, que você vai ter hiperfonese, normofonese e hipofonese. A hiperfonese ela é causada por insuficiência crônica cardíaca ou insuficiência cardíaca crônica, hipertiroidismo e hipertensão arterial. Já a hipofonese, ou seja, a diminuição do som, ela é causada por doenças do miocárdio que resultam em diminuição da massa contrátil, ou seja, pós-infarto, arritmias ventriculares, hipotiroidismo e hipotensão arterial. Agora a gente vai partir para as partes mais importantes da ausculta, que são bolhas cardíacas e os sopros. As bolhas cardíacas, a gente tem a primeira bolha, que é o chamado de TUM, que é o primeiro som do coração, que ele é ocasionado pelo fechamento das válvulas atrioventriculares, que isso quer dizer que é o quê? O início da sístole ventricular. A segunda bolha, que é o TA, é o fechamento das semilunares, que é o término da sístole ventricular. Terceira e quarta bolhas, elas já são mais patológicas, ou seja, elas não são normais. A terceira bolha, raramente ouvida com esteto, ela é causada por uma oscilação do sangue nos ventrículos na fase diastólica ventricular, o que vai ocasionar diminuição da intensidade, diminuição do volume e diminuição da frequência. A terceira bolha, ela é rara em jovens, atletas e crianças, que ela corresponde à fase de enchimento ventricular rápida. A quarta bolha, que é uma sobrecarga de pressão, ela é um ruído da contração atrial, que ela vai causar diminuição da intensidade e diminuição do volume.
ela sempre vai ser patológica, que corresponde à fase de enchimento ventricular lento. Então, entre B1 e B2 eu tenho a sístole, entre B2 e B1 eu tenho a diástole. Esse é os sons normais do coração. Agora partimos para o sopro, que são ruídos decorrentes de anormalidades valvares, ou seja, os sons causados pelos sopros não são sons normais, não são para existir. Eles são em dois, temos as estenoses e temos as insuficiências. A estenose é a dificuldade de abertura, como se ocorresse uma rigidez das válvulas. Então a gente tem a estenose aórtica, onde o sangue é ejetado pelo ventrículo esquerdo e passa por uma pequena abertura na aorta. Isso causa diminuição do débito cardíaco e um sopro sistólico. Nós temos a estenose mitral, onde o sangue passa com dificuldade do átrio esquerdo para o ventrículo esquerdo. Isso causa diminuição do débito cardíaco, aumento da pressão arterial pulmonar, logo causa um sopro diastólico. Nós temos as insuficiências, que é a dificuldade do fechamento, ou seja, como se as válvulas estivessem enfraquecidas, então elas não fecham de forma correta. Então, na insuficiência aórtica, ocorre na diástole ventricular. Quanto mais alto, menos afetada a válvula. Isso, a insuficiência aórtica, ela vai causar aumento da pressão de pulso e aumento do débito cardíaco. Na insuficiência mitral, onde o sangue reflui através da mitral durante a sístole do ventrículo esquerdo, ou seja, o sangue retorna do ventrículo esquerdo para o átrio esquerdo durante a sístole, e ela ocorre na sístole ventricular, e isso vai causar uma diminuição do débito cardíaco. Então esse foi o mapa mental de ausculta cardíaca. Espero que ajude vocês. Obrigado.